Acompanhar agora a editoria de polícia, saber o que foi destaque aí no mundo policial com o nosso amigo Kilson Johnny, o homem das madrugadas, porque um homem, ele foi preso, suspeito de ter participado e praticado arrombamentos em lojas no centro de Teresina. Uma delas, o homem teria causado um prejuízo estimado em mais de 30 mil reais em produtos. Quem vai trazer os detalhes é o Kilson Johnny. Policiais civis do 1º Distrito Policial já vinham investigando uma quadrilha especializada em arrombamentos no centro de Teresina. Dessa vez, Donato, o senhor e sua equipe conseguiram chegar até esse homem. Pois é, rapaz. Desde segunda-feira que a gente anda nos calços desse rapaz. Inclusive, o mandado de prisão dele saiu hoje. Ele é um dos maiores arrombadores aqui do centro, né? Ele não pode ver uma casa com fio, ar-condicionado, que ele quebra tudo. Agora ele, não se sabe com mais quantas pessoas, conseguiram entrar em uma loja. E levaram o quê? Eles levaram em torno de umas 30 caixas de som, aquelas JBL. JBL. E quebrou dois ar-condicionados do empresário, né? Deixou praticamente a loja do empresário vazio. Um prejuízo estimado em mais de 30 mil reais. É por aí. Donato, teve a recuperação de algum material que foi furtado? Não teve, mas a gente vai trabalhar agora no sentido de localizar o receptador. Ele declinou o senhor? Declinou os receptadores e a gente vai tentar ver se a gente localiza agora. A gente sabe que nesse período aumenta muito a quantidade de arrombamentos no centro, estamos vivendo o período natalino. O que os senhores têm feito? Qual a estratégia, o 1º Distrito? É a gente procurar tirar eles de circulação, né? Não tem coisa que a gente pode fazer o inquérito bem feito. E o delegado faz o inquérito bem feito e pedir a prisão deles ao Poder Judiciário. Esse rapaz é de Teresina? Não, ele é de São Luís. É por isso que o apelido dele é São Luís. Ele era morador... Morador de rua. Mas é um verdadeiro ninja. Estaria a serviço de alguém, os senhores acreditam? Mas é só para alimentar o vício, né? É usuário de droga, e aí à noite o centro fica praticamente deserto, e aí eles fazem a festa. Olha, tá aí, é aquele chamado cheio de galinha, né, rapaz? Esse aí, né? O pirangueiro velho lá no centro, pra sustentar o vício, mas dando um prejuízo. 30 mil reais só numa loja. Tu imagina isso pra um trabalhador, pro empresário que paga seu imposto, tem que pagar funcionário, tem que comprar mercadoria. Aí ele tá em casa, sossegado, achando que a loja tá segura, nele se espanta. Ele recebe a informação que o dono lá, o sócio dele, o São Luís, foi lá e ferrou limpa, viu? Mas, rapaz... Delegado Sérgio, bote pra lascar em cima desses homens na região do centro, delegado. Delegado Sérgio Alencar, que é responsável pelo 1º DP, a equipe dele aí pesada de investigação, tirando de circulação esses indivíduos.